O Oblivion aguarda. Está feito. Precisamos de um sacrifício. É inevitável. A mortalidade é uma fraqueza. Está feito. Não viverão por muito tempo. Pelo vazio. E Katia manda lembranças. Como foi previsto. Estou seguindo. Conforme mostra a clarividência. Estou a caminho. Imediatamente. Nós somos eternos. Não desafie a vontade do destino. Sem dúvida. Presencie a sua morte. Curve-se ao vazio, ou seja consumido por ele. Mais um Voidling saindo. Hahaha.